Não, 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 não. Você... Tu vai cagar? Tu vai ver cagar. Fernando, Fernando, duas bombinhas aqui, Fernando. Deixa cara aí. Cagou na calça, hein? Isso aí. Cagou mesmo? Não vai matar com duas bombinhas. Isso aí pode jogar as orbas fora, viu? Acho que mata, não. Né? Relaxa, ele é nosso amigo, tá só pra trocar ele. Caralho, já mataram? Já jogou as orbes e vazou. Spike no chão, lado atacando. Era um perdido disfarçado. Nós tentamos proteger, mas não deu, cara. Morreu, Júlio. Caralho. Nós ficou 5 ali tentando proteger, mas não deu, velho. Que deu dano, Júlio. Você tá bem. Ai, ai. Não, cadê o reportezinho aqui? Denunciar. Cadê aqui? Sabotagem de equipe. Comportamento de.